Bom dia a todos. Muito obrigado pela vossa presença. Acho que isto é um assunto altamente importante para nós todos. E agradeço ao Sr. Abel de Sousa a habilidade de vir aqui fazer esta exposição, que de qualquer modo é adaptada à nossa situação. Isto é mais relacionado com os obras de arte, com os artistas, com o movimento das obras de arte, etc. Portanto, apesar de termos fiscais das obras de arte serem consideradas uma mercadoria, que é uma brasileira espetivista, enfim, mas, de qualquer modo, é uma apresentação muito específica e acho que vai ter bastante interesse para nós. Muito obrigado. Muito obrigado. Como é que eu posso emitir uma guia no portal? Portanto, eu, que vou transportar a minha obra até aqui, sou o remetente dos bens. Então eu vou entrar aquilo que diz remetente dos bens. É a primeira opção do lado esquerdo. Depois, quando eu entro aqui, tenho mais 4 portas. São as tais que vos mostrei há bocado. E tem aqui, novamente, a primeira porta da esquerda, onde diz emissão de documentos de transporte. E então aqui é que ele me vai pedir os elementos. Ele começa por me perguntar que tipo de documento é que eu quero emitir. Ou seja, reparem que há ali 4 opções. Diz assim, o destinatário está determinado e é sujeito passivo. Ou seja, eu estou a transportar uma obra que já sei que vou vender. Já está vendida, só estou a fazer o transporte. Portanto, não é esta a opção. Segunda opção, o destinatário não é sujeito passivo. Eu estou a transportar uma obra para um consumidor final. Terceira, destinatário não determinado, guia global. Também não é. Porque a guia global é para aquelas situações em que... para aquelas situações em que o destinatário é desconhecido, aquelas situações que eu falei dos reparadores, das pessoas que fizessem graus de assistência, etc. E tem uma terceira, que é documento de transporte parcial. Uma quarta, desculpem. No caso de estarem a transportar uma obra, nessas circunstâncias que referi, por exemplo, para fazer uma exposição aqui, tanto podem utilizar a opção 1 como a opção 4. Nesta primeira pergunta. Na segunda, é a que é mais importante, porque a segunda tem 5 tipos de documentos. Na prática, quando eu estou a deslocar uma obra minha, das minhas instalações, para uma outra instalação, e à partida eu não sei se aquela obra vai ser vendida ou não, o mais correto é emitir o tipo de documento 2, que é guia de transporte. Mas também posso emitir o documento 3, que é guia de movimentação de ativos próprios. Qualquer dos dois é válido para essa situação. Ativos próprios, portanto, a obra é um ativo próprio. É, porque é como se eu estivesse... os ativos próprios, o tipo de documento 3 que está aqui, é mais utilizado naqueles casos que eu referi, que é uma galeria que tem 2 instalações, por exemplo, e está a deslocar obras de uma loja para outra loja. Aqui é o tipo 3, sem dúvida. Ele não está a vender nada, só está a transportar. Agora, no caso do dono da obra, como ele não sabe se vai vender ou não, tanto pode emitir o tipo 2 como o tipo 3. Nunca convém emitir o tipo 1, que é uma guia de remessa, porque a guia de remessa só se emite quando a venda já está feita. Ou seja, aqui é que tem que ter muito cuidado. Se eu emitir uma guia de remessa, a autoridade tributária daqui a uns dias vem perguntar onde é que está a fatura. Não se esqueçam que isto depois tem um controle subsequente. Isto não está aqui por acaso. E a 3 chama guia de movimentação. A guia chama-se guia de movimentação de ativos próprios. Portanto, tanto pode emitir o 2 como o 3. É indiferente. O 3 é mais correto para as galerias. Como os casos em que transportam, por exemplo, uma obra de uma galeria em Lisboa para uma galeria em Sintra ou coisa assim do género. A transferência de obras entre estabelecimentos da mesma galeria. É mais indicado para esse tipo de situação. Mas também podemos aplicar à situação que colocou. Porque é como se o artista tivesse a colocar uma obra do seu ateliê para uma exposição temporária e este espaço temporário, ainda temporariamente, é o seu local de exposição.
Portanto, o 3 também é indicado. Mas pode perfeitamente emitir um 2, que é uma guia de transporte. Porque aí, porque se emitir um 2, pode não haver fatura. A seguir. Se emitir uma guia de remessa, que é um código 1, aí pressupõe que a transação está feita. Então, desculpe, temos que dizer aos artistas que concorrem aos dois, que têm que emitir. Embora isso seja completamente transversal, não se trata de sinal pelas artes. Somos outros. Estacionando o sinal pelas artes, não tem que se preocupar com essa parte. Nós temos que um exemplo de mais. Com certeza, do ponto de vista infrastrutivo. Mas as pessoas têm que ouvir uma coisa: o sinal pelas artes é um sujeito, é um consumidor final. É um depositário temporário das obras. Mas são as condições de pessoas. É um consumidor final. Exato. Embora aqui não esteja a atuar, mas a sociedade de belas artes aqui não está a atuar como um consumidor final, está a atuar como um depositário temporário. Bem, se a devolução de obras artísticas, que são eles mesmo que depois terão para eles entrar no retorno do. Era esse ponto que agora ia falar a seguir. Portanto, segundo ponto. A obra esteve aqui temporariamente e, infelizmente, não terá sido vendida. Vamos ter que levar outra vez a obra para o nosso ateliê. Tem que emitir uma guia do tipo 5. Guia ou nota de devolução. Agora, se nós não emitirmos a guia quando nós viermos, fica um bocado esquisito. Precisamente, não deve fazê-lo, porque fica ali uma coisa escondida e outra à mostra. Não se esqueçam que, e chamo a vossa atenção para este aspecto, não se esqueçam que isto é tudo muito transparente. Vocês estão a escrever diretamente no portal das finanças. Portanto, estão a transmitir diretamente à autoridade tributária esta informação. Por isso, é necessário que ela seja coerente. Como referiu e muito bem. Ora bem, eu vou só concluir aqui esta parte das guias, depois vamos fazer um pequenino intervalo e depois já volto novamente a dar-vos a palavra. Portanto, em relação aos documentos de transporte e para completar a informação que estávamos a falar até da situação da Sociedade Nacional de Belas Artes. Portanto, tínhamos aqui, já vimos quais são os tipos de códigos, depois ele vai, reparem que os meus dados aparecem já pré-preenchidos. E depois, no final, naturalmente aí não estão a ver, mas está aqui, código de identificação do documento. Portanto, tem aqui um código numérico, que é o tal código que a lei fala, e na presença deste código, a circulação das mercadorias faz-se apenas e tão só com este código. Este documento também pode ser, portanto, pede depois o local de carga, o local de descarga, e a descrição dos bens, onde pode escrever as obras. E este documento pode ser também visualizado. Isto é um aspecto gráfico de uma guia de transporte. Se quiserem imprimi-lo, não é necessário, volto a referir, porque basta apenas conhecerem o código. Mas se quiserem imprimir a guia de transporte que foi processada pelo portal, ele permite, através de um documento em PDF, fazer este layout. Digamos, tem aqui o valor é zero. Não há. Numa guia de transporte não se faz mensuração. Nunca ponham um valor porque isso é opcional e não ponham porque não é conveniente. Mesmo. Portanto, nunca ponham valores nenhum. Só bens, valores não. Depois ele permite também ser alterado, porventura se enganaram na hora ou outra coisa, e agora vem a resposta à pergunta que eu coloquei há bocado. E eu, entretanto, emiti uma guia, mas o transporte não se realizou. Então eu vou anular o documento. Tem aqui a opção, anular o documento. É a última para a direita. Eu clico ali, anular o documento, ele mostra-me essa mensagem, tenho certeza que era anular o documento, eu digo ok, e imediatamente lá em cima põe documento anulado com sucesso e o estado do documento, se repararem no ecrã que eu mostrei há pouco, estou voltando aqui para mim atrás, não é este. Reparem, aqui o estado do documento diz preenchido, é o que está cá escrito, depois de eu anular, reparem que o estado do documento altera-se para anular, desapareceu. E depois estava no banco.
Não. O documento tem que ser anulado até à data limite que indicou como início do transporte. Se deixar passar esse período, tem que fazer uma nota de autorização para anular. Já não consegue anular por esta vez. Tem que fazer uma nota de autorização. Exatamente. Porque a anulação do documento emitido no Portal das Finanças só é possível até à data limite que indicaram como início do transporte. Ok? Portanto, isto é relativamente simples, tem que ter cuidado com aqueles códigos iniciais que eu disse, quais são os possíveis que podem utilizar, e depois daí para a frente vão ficando familiarizados com o sistema, ele vai emitir documentos, tem os códigos para circular, etc.